Continue avançando. Vou tentar achar uma nave para irmos embora. Continua lutando. Estou procurando naves próximas.
graças à luz. Não sabia que havia outros guardiões patrulhando aqui. Ouça, o meu esquadrão sumiu. Preciso de reforços. E... Ah, você acabou de sair da cova, não é mesmo? Ouvimos o seu chamado. Nós viemos ajudar. Que coragem. Gostei. Mas ainda puxado pro primeiro dia. Ah, eu ter apressado as análises da área não ajudou. E agora? Preciso localizar minha equipe antes que não reste mais ninguém. Aguenta aí. Vou levar você para a cidade em breve. Já cheguei até aqui. Deixa eu ajudar. Sei como é. Ninguém gosta de ser posto de lado. Os guardiões são mais fortes juntos. Não concorda? Você fala igual o comandante Zavala. Tudo bem, então. Prepare-se. A coisa vai ficar feia. Mas faça o que eu digo. E vamos sair dessa. Não vamos te desapontar. Siga o meu sinal. Tem uma arma naquele armário. Provavelmente é melhor do que a sua atual. Pegue ela e venha até aqui. Alguma coisa causando interferência. Meu scanner pifou. Talvez tenhamos que fazer isso do jeito antigo. Analisando. Encontrei a origem da interferência. Vamos verificar. Me leve mais perto daquela antena. Tecnologia roubada da cidade foi usada aqui. É isso que está interferindo? Os decaídos adoram mexer com essas velharias. Eles levam muito jeito com isso mesmo. Vai levar um tempo para consertar. Mantenha eles longe enquanto eu trabalho aqui. Sinal restaurado. Droga. Sem sinais do esquadrão. E as últimas localizações conhecidas não estão perto uma da outra. Eles não se separariam, a menos que a coisa ficasse muito feia. Vou atrás de Cass, você de Maeve. Estou enviando as coordenadas. Os mitos dizem que os decaídos já viveram sob a graça do viajante. Mas algo aconteceu. O viajante abandonou eles e isso levou a civilização deles à ruína. Eles chegaram até aqui procurando o que perderam, na esperança de recuperarem ou de tomarem de nós.